Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje eu vim trazer uma sobremesa para vocês de limão, facinha de liquidificador. Essa sobremesa aqui é bem gostosa e como o final de semana já tá quase chegando aí, eu já vou começar a trazer umas receitinhas no final de semana. É bem facinha mesmo essa sobremesa, até criança faz, pessoal. Sobremesa rápida mesmo para você estar fazendo no final de semana. Eu vim te passar essa receita de hoje, eu espero muito que vocês gostem. Vocês gostam de receitas rápidas e fáceis, sabe? Não tem receita sem complicações. E não é por isso que eu vim trazer essa sobremesa hoje no sabor limão, com granuladinhos de chocolate dentro. É uma sobremesa tão simples, pessoal, mas ela é tão gostosa que quem já fez em casa sobremesa sabe do que eu tô falando. Além dela ser prática de fazer, ela é simples, você gasta poucos ingredientes e ela rende bastante, pessoal. Façam aí que vai ser sucesso garantido e eu espero que gostem. Já vem com essa dica comigo. Pessoal, no copo do liquidificador vamos pôr aqui 2 caixinhas de creme de leite, tá? Coloca aí 2 caixinhas de creme de leite no liquidificador, junto com uma caixinha de leite condensado de 395 gramas. Coloca todo o leite condensado aí no liquidificador. Vou pôr aqui 100 ml de suco de limão. Eu quero mostrar pra vocês o quão cremoso que esse creme fica. Olha isso. E bem irado mesmo, hein? Fica bem irado. Agora eu vou pegar aqui, ó, um granulado de chocolate e vou pôr aqui no copo do liquidificador. Eu vou utilizar de granulado, pessoal, por volta aqui, mais ou menos, de uns 20 gramas de granulado. Eu tinha aqui um pacotinho, ainda sobrou um pouquinho ali, e eu utilizei a metade do pacotinho, então... Vai aqui, ó, uns 20 gramas de granulado, ou a gosto mesmo, a quantidade que você achar melhor. Dá uma misturada, não basta, pessoal, senão vai triturar todo esse granulado e não é isso que a gente quer. Dá uma misturada aqui no creme e passa para um recipiente. Vamos pegar a batida do liquidificador e despejar aqui no nosso pote, no nosso recipiente. Ó, vou raspar bem aqui o liquidificador. Vou tirar toda aqui, ó, a nossa sobremesa daqui de dentro. Ó, fica granuladinhas para todos os ladinhos, pessoal. Fica muito bom. Você pode trocar também o granulado por raspa de chocolate, tá? Eu vou pôr aqui um pouquinho por cima também. Pra ter também um pouco por cima. Ó. E já vamos misturar aqui, tá? A gente não vai deixar assim, não. Eu coloco um pouco por cima, que pra hora que a gente for puxar ali, que tem um pouco, né? De granulado também. Olha só, pessoal. Daqui, ó, a gente vai levar pra gelar. Vai ficar uns minutinhos ali na geladeira. E já já vamos mostrar pra vocês como que fica o resultado bem de pertinho. E rende bastante. Esse potinho aqui meu é um potinho de 500 ml, tá? Ó, tamanho da minha mão perto dele. E ele rendeu isso, tá? Apesar que eu coloquei 2 de creme de leite e uma de leite condensado. Ele rende mais mesmo, tá bom? Então, agora a gente vai deixar gelando e já já volto com o resultado aí pra vocês. Eu utilizei 100 ml de suco de limão. Você pode utilizar também um pacotinho de suco de limão, caso você queira utilizar o suco em pó. Essa receita rende bastante, pessoal. Eu utilizei 2 cremes de leite e um leite condensado. E vocês viram como que essa receita aumenta ali, né, a quantidade dela com essa receita, né, com essas medidas que eu passei pra vocês aqui. Vocês sempre estão falando, por que você não fixa o comentário aqui com os ingredientes que você utilizou na receita? Pessoal, todos os vídeos, na descrição do vídeo, fica certinho pra vocês, a receita escrita certinho, a quantidade e do ingrediente certinho pra vocês. Então dá uma olhadinha na descrição do vídeo, que fica bem no cantinho, fica assim, não sei se fica aqui ou aqui, fica aí na descrição do vídeo, clica na setinha que tá pra baixo, que você já vai ver, né, ali uma setinha, você já vai clicar, já vai abrir a descrição pra vocês, onde eu deixo todas as informações do que foi utilizado na receita, tá? Eu tô vendo muitos comentários de pessoas falando, por que você não deixa na descrição do vídeo? E sempre tá na descrição do vídeo a receita, pessoal. Então, pra facilitar, sempre eu deixo na descrição do vídeo a receita escrita certinho, com quantidade de ingredientes certinho que eu utilizei na receita do vídeo aí pra vocês, tá bom? Então, confere aqui na descrição que a receita vai estar anotada certinho aí pra vocês. Nossa sobremesa, pessoal, como que ela fica aerada, cheia de furinhos, micro furinhos, pessoal, maravilhosa mesmo. Vou pegar aqui uma colher pra gente puxando assim, ó, e ver o resultado bem de pertinho da nossa sobremesa. Olha isso, pessoal, a consistência que fica. Que deliciosa. Fica derretendo o granulado, parecendo uma caldinha de chocolate. Muito boa mesmo, façam aí. Eu vou pegar aqui, ó, vou colocar em uma tacinha
E já vou mostrar pra vocês de pertinho, ó, a sobremesa, parecendo uma calda de chocolate, né? Olha isso. Muito boa mesmo, pessoal. Pra comer isso daqui de colher é perfeito. Limão combina muito, né, com chocolate, pessoal. Não tem como isso aqui ficar ruim não, né? Muito boa mesmo. Ó, o granulado ele derrete, pessoal, que ele fica parecendo uma calda de chocolate no meio. Muito boa mesmo. Se você corria pra cozinha pra preparar essa sobremesa, que vai ser sucesso garantido aí na sua casa, tá bom? Conta aqui pra mim se você já fez esse tipo de sobremesa aí, que eu quero muito saber. Gosta de sobremesas assim facinhas? Deixa aí abaixo, ri atrás mais. Com certeza posso fazer mais dicas assim pra vocês, tá bom? Eu espero que vocês estejam gostando das receitinhas que eu tô trazendo aqui. São receitas simples que todo mundo consegue fazer. E contem pra mim que tipo de receita que você quer ver aqui no canal, que eu vou fazer pra vocês, tá bom? Às vezes fico muito em dúvida do que gravar, porque eu não sei o que vocês gostam, o que vocês não gostam, tá bom? Então já vai comentando aí e me deixando ideias legais pra mim trazer nos próximos vídeos. Então eu vou ficar aqui me deixando uma sobremesa de limão bem gostosa, facinho e cremosa nos potinhos. E eu espero que vocês tenham gostado da dica de hoje, tá, pessoal? E essa foi a receita de hoje. Eu vou pegar mais uma colherada aqui do cantinho, ó, que é pra você ver como que ela fica cremosa. Então fiquem aí com essa sobremesa deliciosa de limão com chocolate. E essa foi a dica de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado da sobremesa de hoje. Viu como que ela fica bem cremosa? Eu acho bem bonita a sobremesa mesmo. Ainda mais com esses granuladinhos de chocolate. Se você não gosta de granulado de chocolate, pode trocar por raspa de chocolate ou pedaços de chocolate picadinho. Do jeito que você achar melhor aí, faça na sua casa. E o pessoal aí já tá me pedindo sobremesas diferentes, né? Com morango, com frutas por cima, pro Dia dos Namorados, pessoal. Eu tô guardando muitas receitinhas, muitas ideias. Não tô querendo postar agora, porque senão depois pro Dia dos Namorados eu fico sem ideias, tá? Mas eu vou trazer muitas diquinhas legais aí pra vocês também pro Dia dos Namorados. E tenho certeza que vocês vão amar. Então, se quiserem já receita pro Dia dos Namorados, já deixa aqui abaixo no comentário qual tipo de receita que você quer ver aí, que com certeza eu vou trazer, tá, pessoal? Sempre eu tô olhando aqui o que vocês estão me pedindo no canal. Então, já vai comentando aqui se vocês querem vídeos especiais pro Dia dos Namorados, sobremesas bem bonitas, né? Com frutas, morangos, geleias. Então, já vai comentando que com certeza eu vou trazer receitas aí pra vocês aproveitarem nessa data especial. Espero ter gostado do vídeo de hoje. Compartilha essa receita pra quem vai ficar te devendo essa sobremesa aí. Faz final de semana que você não vai se arrepender. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.